comerciantes informais que querem trabalhar na festa de Réveillon na orla aqui da capital. Essas inscrições seguem até a próxima sexta-feira. Ao todo, estão sendo disponibilizadas 150 vagas que vão ser distribuídas aí entre as barracas de pipoca, caipifrutas, espetinhos, isopor, barracas fixas e também de lanches. A sede da Sedurb fica lá no Centro Administrativo Municipal, em Água Fria, e é necessário apresentar comprovante de residência, RG, CPF e certidão negativa de tributos municipais. Agora bora ver as nossas redes sociais, ver as mensagens que as pessoas estão mandando pra gente no WhatsApp. Solta aí, eu tenho mensagem.